Gostaria de votar aqui o seguinte, as companheiras e os companheiros da MGK, que aprova a nossa pauta de reivindicação, no qual tem esses itens aqui que estão na faixa, como o reajuste, o aumento real de salário e o principal, a renovação de todas as cláusulas da nossa convenção coletiva, que inclui aí a estabilidade por envio de aposentadoria, a estabilidade por acidentado, enfim, todas as cláusulas que são mais de 100. Então, as companheiras e os companheiros que aprovam a nossa proposta, levanta a mão, por favor. Isso aí, maravilha. Quem acha que o sindicato não deve encaminhar nenhuma proposta, levanta a mão. Opa, ficou com a mão levantada lá, mas foi errado. Brincadeira, gente. Ó, pessoal, muito obrigado aí pela atenção de vocês. Qualquer novidade que vocês tiverem alguma dúvida, por favor, não faça juízo de valor com o sindicato sem perguntar, sem conversar, sem saber realmente o que está acontecendo. Obrigado, que Deus abençoe vocês, tenham um excelente dia.